Tudo jóia, meus amigos? Beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou fazer mais algumas aquisições, tá? Todos os itens dessa aquisição aqui vai estar disponível para venda, tá jóia? Ficou curioso, quer saber o que que é? Vamos assistir o vídeo até o final, beleza? Deixa seu like aí, se inscreve. Em 400 metros, continue em frente para permanecer na Avenida Jacu Pêssego. Caramba! Bora lá! Avenida aqui, gente, bem conhecida, Jacu Pêssego. Continue em frente para permanecer na Avenida Jacu Pêssego. É isso aí, ó, o GPS não me deixa mentir. Jacu Pêssego, estamos indo em direção a Santo André. Continue por 15 quilômetros. Tá falando aqui que falta meia hora para mim chegar lá ainda. E vamos lá, vamos pegar essas coisinhas aí. Sobre essas aquisições de hoje, foi um dos inscritos do canal que entrou em contato, me ofereceu. Mandei uma proposta para ele, ele aceitou e hoje vamos de fato concretizar a negociação que a gente já vem conversando já há alguns dias, certo? Daqui a pouco eu tô lá, hein? Daqui a pouco eu chego. Pronto, Bruno, então já tá gravando já. Tô aqui na casa do Bruno, gente boa demais. A gente tava conversando aqui e esses são os itens, né, Bruno? Tá tudo certinho. Certinho, 100%. Que era itens do uso dele, né? É, já. Que é o uso meu mesmo. Que era o uso meu, né? Uhum. Eu tava falando com ele, ele é português. E eu tô entendendo tudo que ele fala. Eu também sou europeu, né? Então, é isso aí. Então tá aqui, ó, o PlayStation 3, né? Ele tem quantos gigas, você lembra? É, tá aqui, ó. Serial de 250 gigas. É, então tá, é o teu, é da capa dele. Uhum. É, então. Aí vai um controle. Vai o controle, original. Os cabos. Isso, aí a parte a gente fez negócio nesses dois controles aqui, né? Foi, é. Foi a mais, né? E aqui os jogos, tem bastante jogo, mas em casa eu mostro certinho. E aqui é uma porção de jogo de Play 2, né? É, tudo Play 2, é. PlayStation 2, tudo paralelo. É, tudo paralelo, é. Mas tá joia então, obrigado Bruno. A gente vai fazer aqui a parte do pagamento e ir embora, mas quero agradecer, viu? Obrigado. Não, obrigado recebido, eu também, por tudo. Sim. Ele falou que assiste o canal, que... É, o Jeton, assisti aí, dai aquele joia, valeu, aí, curtei aí o canal, que é show. Beleza, obrigado, hein, Bruno, valeu mesmo. Beleza, não, hein. Então, gente, eu vejo vocês agora lá em casa para mostrar certinho aqui, mais detalhes. É isso aí. Gente, a gente teve que vir aqui no mercado sacar dinheiro, porque eu não tava com a quantia toda, né? Aí a gente tava conversando, né, tem algumas palavras no Portugal... Que aqui é diferente. Por exemplo, ali no mercado a gente pegou uma bicha. Não foi? É uma bicha, meu. É. Mas não pense mal, né? Que bicha em Portugal é fila, né? É, então. É... Lá é assim, ah, pega aquela bicha ali, aí você fala assim, é, cadê? Mas é fila, né? É fila. É... A gente tava falando também de moça, né? Moça. Lá é rapariga. Rapariga. Né? Aí... Tu acha que ir pro lado, filho. Fiquei falando besteira aqui e me atrapalhei todo. Direto. Vou virar aqui. E você falou que aqui no Brasil você é o quê? Corinthians? Corinthians, ó. É igual... Corinthians, nós é Corinthians. Lá é não, é Porto, ó. Porto. Lá é Porto, ó. Tá no, Porto aqui. No short, né? É. Que legal. Ixi, agora? Então, pode ir por aqui e tem que sair. Acho que é lá. Estou aqui já no dia seguinte, gente, para mostrar para vocês as coisas aí, tá? Então, ó, temos aqui um PlayStation 3, bem conservado. Ó, que show de bola. Controle. Comprei esses dois controles à parte aqui, ó. Dois controles paralelos. Para quem tá atrás aí de controles de PS3, sabe que não é fácil encontrar o original, cara. Então a gente encontra mais esses assim, ó. Olha só que legal, gente. Olha essa capinha aqui, ó. Pra você colocar no Play 3. Esse aqui serve no Slim, tá? Pra deixar de ficar caindo poeira, né? Ó, que show de bola. Ainda tem um recorte aqui, respeitando o espaço dos cabos. Bem legal essa capinha. Top, hein? A caixa, essa caixa aqui, eu acho que ela é paralela, viu? Tá com cara de ser caixa paralela. E aqui, ó, mais algumas coisas. Veio alguns jogos aqui de PlayStation 2. Para ir de brinde aí nos PlayStation 2 que serão vendidos. E aqui são os jogos, tá? Aqui tá o lote de jogos de PS3. Vamos lá. Uncharted,
Uncharted 3, isso aqui já foi vendido. Call of Duty World at War, Call of Duty MW3, Little Big Planet, Batman Arkham Asylum, The Last of Us, eita, esse aqui já vai ser vendido agora. Tomb Raider, Watch Dogs, Uncharted 2, Red Dead Redemption, Call of Duty MW2, Assassin's Creed Black Flag, Assassin's Creed 3, Assassin's Creed 2, Call of Duty Black Ops 2, Resident Evil 6, Resident Evil 2 Revelations, Assassin's Creed Rogue, Call of Duty Black Ops 1, Call of Duty Ghosts e Medal of Honor. Esses foram os jogos e a caçada, gente. Então, a maioria desses itens aqui vai estar disponível para venda. Precisando, gente, contatos aí na descrição, tá joia? Fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo. Lembrando que toda quinta-feira tem live de venda, de teste, trocando ideia, beleza? Apareçam aí a partir das 8 horas da noite, toda quinta-feira. Falou!